E estamos de volta com mais The Banner Saga. Deixa eu ver se o áudio do OBS não tá trolando pra gente ver como é que tá. Pra ver se não tá zoado igual nos vídeos passados aí. Aí, tá normal. Simbora, galera. O Mender, outrora vivaz, aproxima-se aparentando estar cansado e apreensivo. Caramba, o Eivind tá com uma barba branca. Creio que não lhe agradeci pelo tempo de minha recuperação. Eu nunca conjurei um feitiço tão forte como aquele. Tenho certeza que está pronto para continuar. Você parece... Eu sei, vi meu reflexo hoje cedo. Foi um olhar mais maduro. O Mender sorri e um lampejo da antiga juventude dele é estampado no rosto dele. Nem todos parariam por tanto tempo, ainda mais com o chão vibrando dessa forma. Você sabe o que está causando os tremores? Lembra-se da serpente gigante que apareceu em Einarthoft? Pareceu bastante semelhante. Mas por que ela estaria aqui agora? Você acha que ela está nos seguindo? Eivind fica pálida. Pálido e dá de ombros. Tudo é possível. É por isso que você deve se preparar. Ele se apruma, nervoso, e só então encara seu olhar. Você pensou melhor sobre minha proposta? Creio que a conjuração poderia mesmo ajudá-la. Você considera a oferta dele? Claro, pode ser muito útil um dia. Eu vou tentar aprender magia. Também acho. E você já sabe mais do que pensa. Creio que não demoraria para eu lhe ensinar o básico. Mas você precisaria continuar praticando. Colocarei desenhos no seu arco. Traceje eles com o polegar. Pratique. Memorize-os. O entendimento chegará depois. Tá bom. Tudo bem, Eivind. O nosso grupo tá todo aqui, né? Eu não vou nem mexer. Ouve-se um tinir de metal ao longe, que vai ficando mais audível. Você avista uma carroça puxada por um Yox e cercada por quatro Vars, e uma senhora que bate a colher contra a panela, vendo todo tipo de coisa. Ela diz naturalmente, mas arregala os olhos ao reparar em você. É você! Pra você eu tenho ofertas especiais. Como você me conhece? As palavras correm soltas, ela diz. Acha que pode matar um Sander em segredo? Ela estala a língua e chacoalha a cabeça. Madir conhece você. Conhece sim. Por que você está vendendo suas coisas nesse lugar? Madir vende coisas para quem viaja, diz ela. É isso que ela faz. Era generosa como Aselei. Madir era sim, mas isso não dá suprimentos. Deixe-me ver o que você tem. Mas é claro, diz Madir. Mas decida-se de uma vez, porque Madir some tão rápido quanto aparece. E nem pense em sair de fininho sem pagar. Esses quatro Vars têm olhos aguçados, as lâminas mais afiadas e a menor das paciências. Você sente que os Vars observam a cada passo seu. O que a senhora vende, senhora Madir? Eu tenho 14 dias de suprimento. Eu tenho reputação para comprar um item bom. Isso aqui é bom para ruptura. Esquiva... Determinação por abate, isso aqui é interessante. Anel do Lobo. Protege da morte, exceto se a força for 1. Não entendi. Todos os talentos e mais determinação. Vou comprar esse broche aqui. Beleza, e compra suprimento. Vambora. Esse broche lendário. Deixa eu ver se tem alguém nível 7 pra equipar o broche. Ah, tem que upar a personagem, não tem? Ó, dá pra falar com o príncipe Ludin, mas pera aí. O que pode me ensinar? Sven, olha só. Tem como fazer uma missão com Sven, vamos lá. Fazer as missões são muito importantes.
Use o ariete para empurrar o inimigo contra a chuva de flecha. Ah, isso aqui é fácil. Isso aqui é fácil. Isso aqui é tranquilo, pô. Eu posso usar o ariete para empurrar o inimigo contra a habilidade da personagem aqui. Vamos pra cá. Eu só preciso que o inimigo venha pra cima aqui. Eu vou vir um pouquinho mais pra cá. Deixa eu vir pra cá pra trás rapidão. É o seguinte, eu vou empurrar ele pra cá. Se ele vier pra cima aqui... Vamos vir direto pra cá. Tomara que ele não pise ali, né? Vamos pra cá. Eu preciso que ele passe pra ali por cima. Ah, sumiu a flecha. Não dá pra fazer de qualquer jeito, não. Não vai andar, não, bicho. Eu preciso que o cara ande. Agora eu acho que dá, hein? O próximo a andar vai ser aquele cara ali. Depois esse bicho aqui. E esse cara aqui? Vai andar quando? No próximo turno? Deixa eu ver... Ninguém vai chegar perto do Ivern. Caraca, que missão terrível, velho. Vamos pra cá. Vamos bater nesse grandão aqui. Vamos usar a chuva de flecha pra acertar o cara que tá ali, ó, do lado. Vamos lá. Ariete. Aê! Funcionou. Esse objetivo é fácil. Esse objetivo é tranquilo. Os outros objetivos do episódio passado eram terríveis. Vamos falar com o príncipe Ludin? Ele tá calado, não tá? O príncipe está agindo de modo ainda mais retraído que o normal. Você e Ivern viram ele encarando o horizonte, enquanto torcia o metal no dedo dele. Irsa está logo atrás, quieta. Está grato de voltar para casa? Ludin se vira para vocês dois e dá um sorriso educado. Mesmo depois daquele abismo, você se surpreenderia se eu dissesse não? Achei que você odiasse ficar longe de Aberhang. Apesar da vida na estrada não me interessar, ela não é tão ruim. Talvez eu até tenha aprendido algumas coisas sobre como liderar pessoas viajando com vocês. Você, Ivern e Irsa ficam chocados ao escutar o príncipe falar de tal maneira. Eu cresci rodeado pelo conforto e treinado por intelectuais e lutadores. Eu nunca conheci nada além disso. Não vai conseguir amigo nenhum nesta caravana, se continuar dizendo esse tipo de coisa. Mas é justamente isso. Convivendo com esses clãs, eu percebi as diferenças. Creio que consigo entendê-los um pouco melhor. Caramba. E o que vai fazer com esse conhecimento? Se chegarmos a Aberhang sem que os dreads acabem conosco? Quando chegarmos? Vou conversar com o rei quanto minhas ideias sobre compartilhar informações. Os conselheiros aprendem com os artesões e os artesões aprendem com os conselheiros. É a primeira vez que vê o príncipe tão animado, mas a expressão no rosto dele rapidamente se desfaz. Eu só acho que o rei não apreciaria meu conhecimento.
A Irsa concorda. Meu pai não é uma pessoa de mente aberta. O rei é um homem duro. Ele precisa ser. Mas o filho é a fraqueza dele. Ludi encara ela com firmeza, mas a arqueira só abre um sorriso debochado. Poderia me falar sobre o rei Mainoth? Talvez, mas não há muito o que falar. Ele é o rei. Ele impõe severos limites em quase todo o tópico. Conversar com ele é quase como se ele estivesse dando uma ordem pra você. Na verdade, é exatamente isso. Eu pensava a mesma coisa do meu pai, às vezes. Isso não está ligado a eu ser o filho dele. Você vai ver. Reis precisam tomar decisões difíceis e vê-las até o fim. Talvez um dia você entenda por quê. Eu sei, mas não acho que ele ligaria para as minhas ideias de como tratar os súditos. Como vocês gostariam de ser chamados? Somos todos pessoas, príncipe. Até você. Você tem um jeito cativante de me jogar para baixo. Irsa revira os olhos. Apenas mantenha a mente aberta em relação a seu pai, da mesma forma que você gostaria que ele mantivesse em relação às suas ideias. Isso é algo que eu nunca cheguei a pensar. É algo para se refletir. Quando o príncipe Ludin e Irsa se distanciam, você sente o olhar de Ivar. O que foi? Desde quando você aprendeu a dar esses conselhos sábios? Desde que passei a te dar ouvidos. Deuses, nem pensem em cometer esse erro. Vocês dois trocam um sorriso antes de prosseguirem. Ok. Deixa eu ver os heróis aqui antes da gente partir pra viagem. Tem alguém nível alto pra usar o item que eu comprei? Acho que ninguém, né? Ah. Vigia. Alete prepara a flecha e aguarda. Se o inimigo ficar ao alcance do arco, sofrerá um disparo mortífero. Ô, louco. Ah, ela ataca vários inimigos. Interessante. Tá, a Alete tá nível 6. Não dá pra usar esse item ainda. Não tem ninguém nível 7. Ah, o Rogun tá aqui. O irmão dele, o Mogun, foi embora, né? Ele tem a mesma habilidade que o irmão. Onda sanguinária. Não sei se é legal usar ele. Talvez eu use o Ludin nesse episódio aqui pra... fazer o personagem mais útil, né? Faz um tempo que a gente não usa o príncipe Ludin em batalha. Simbora. Vamos sair, vamos seguir viagem. Eu espero que aqui a gente não tenha que tomar decisões difíceis, né? Igual no outro. Calma, garoto. Grita um civil quando uma carroça quase vira. O caminho do leste tem se tornado cada vez mais gasto e destroçado. À frente, parece só piorar. Há buracos arreganhados que parecem bocas, famintas. Você se vira para Eivind, que retribui o olhar e balança a cabeça. Toda a caravana para. O que vai acontecer? Nem que a Taura tussa, vamos nos livrar dessa estrada desnivelada. Ainda mais com tantas pessoas. E é impossível saber o tamanho da volta que daríamos para continuar ao norte. Então vamos cruzar a encosta do rio. Ormsa ao sul. Podemos partir para Grundar. E depois seguir a oeste. Trygvi olha por detrás do cotovelo de Hakon. E enfim se revela. Ir para o sul é questionável. Essas pessoas... por que diz isso? Talvez eu tenha passado minha vida ali. Muita coisa pra comer com escamas. Mas também tem o povo da lama. Ele arregala os olhos. O bardo devia ouvir minha rima. Qual o problema de ir pro sul? Formas diferentes de viver. Formas antigas. Limite-se à lama e os pantanosos causam menos problemas. Ele deve estar falando dos lamacentos, o povo retrógrado e grosseiro que habita o brejo negro. Trygvi franze a testa para Ivar. Esse tipo de frase pode inchar seu corpo com veneno. Ele infla as bochechas e olha para Ivar. É por isso que os Var costumam se isolar. Todo humano tem uma loucura em particular. Trygvi se dobra de tanto rir, até parar subitamente. Farejar o ar e marchar para longe. Ele é esquisito, mas o aviso faz sentido.
Estamos prestes a entrar em um território que praticamente ninguém aqui conhece. Os dragadores ficaram para trás, mas isso não significa que as guerras adiante acabaram. Se tivéssemos mais suprimentos, eu sugeriria parar uns dias para ensinar os civis a lutar. Você pensa nas opções disponíveis. Cara... Vamos acampar e mais tarde pensamos sobre treinar civis. A ordem para montar acampamento se espalha pela caravana. Eu preciso treinar civis. Se a gente vai encontrar inimigos no caminho, tem muito membro do clã e pouco combatente. Vamos treinar. Treinar membros do clã. Precisamos nos proteger. Vamos lá. O treinador olha para algumas crianças ansiosas para aprender. Ensinar a arte do combate aos mais jovens. Sven reflete. Eles vão deixar de caçar e comer e colher alimento, sabia? Tudo bem, vambora. A gente tem que se proteger. Vamos treinar 200. Vai em frente. Vai lá, bicho. Pronto. Perdemos membros do clã, mas temos 200 combatentes. É nosso. Simbora. Não perderemos mais tempo aqui. Quem vier vai morrer. Quem pecar vai pagar. Quem pecar vai morrer. Quem vier pra cima da caravana vai morrer. Rastros de animais. Um dos caçadores reunidos diz: enquanto averigua um caminho de grama amassada. Não dá pra saber o que vamos achar, mas vai encher algumas barrigas. Olha. Apostar quem abate a maior presa. Os integrantes do grupo abrem sorriso e atiram moedas em uma bolsa. Quando enfim saem atrás dos rastros em uma bifurcação, dois caçadores correm para a esquerda enquanto outros três apostam no rastro central. Você pensa o que fazer? Procurar no chão por pistas. Os caçadores seguiram rastros dos cascos fendidos. Você tem chance de abater o maior javali dentre eles. À direita estão rastros de coelho e possivelmente algo muito maior, mas é difícil ter certeza. Vamos pra esquerda, seguir os caçadores. Os dois caçadores que vierem por aqui trabalham juntos para bater um enorme javali. Com astúcia, eles cuidam da perigosa criatura usando flechas e uma lança. Embora você possa continuar observando, superar a caçada deles por conta própria pode ser fatal. Os demais caçadores tardam a voltar. E dois deles estão ajudando o terceiro. A perna do homem sangra, mas irá melhorar. Não vimos o outro macho chegando, um deles diz. Estou feliz só de a gente ter voltado. Os dois caçadores repartem os ganhos e as bebidas são divididas enquanto remendam a perna do homem ferido. Mais tarde, toda a caravana aproveita o banquete ao som das histórias da caçada. Ah lá, moral, suprimento. Elevamos a moral dos caçadores e ganhamos comida ainda. Quando vocês atravessam o leito do rio Ormsa, o vento para e só fica o ar úmido e pesado. Do céu escuro vem a chuva, e logo gordas gotas de água transformam a trilha de terra em um atoleiro, atrasando a caravana. O povo se protege em suas capas enquanto as crianças e os animais são puxados para perto das carroças. Ah lá. Ah, os membros do clã também coletam comida, né? Esperava evitar essa parte do reino por mais alguns anos, diz o príncipe Ludin. Pelo menos tiveram bom senso de abandonar essa latrina. Por mais arrogante que as palavras dele soem, ele tem razão. Há pouquíssimos sinais de vida na região. Ainda assim, vocês se sentem observados. O mugido dos yoks, que geralmente são silenciosos, mostra a dificuldade de puxar as carroças. Você está com lama até o joelho, quando um batedor se aproxima. Achei umas placas de pedra que levarão a gente para um terreno mais firme. Ele aponta enquanto grita por cima dos mugidos. É irregular e acidentado, mas melhor que isso. Cara, placa de pedra? É, diz o homem, acho que não é natural. Não se parece com nada por aqui. Deve ser umas pedras que marcam o caminho para sair daqui. Você perguntaria para Trigvi, mas ele não está por perto. Ah, cara. Vamos continuar indo por aqui. Eu não vou seguir caminho nenhum, não. Pode ser o caminho desse povo da lama aí.
O homem fica surpreso, mas dá de ombros. A chuva continua e a caravana avança com dificuldade. É melhor continuar por aqui, porque... vai que a gente cai no meio de um pântano bizarro aí. O filho de alguém sumiu, diz Iver ao apontar para uma multidão que berra o nome do garoto. Um homem mira você com os olhos marejados e diz: ele é meu único filho. Ele trata aquele bode branco como se fosse um amigo. O bode deve ter fugido e agora ele está procurando. O homem se vira para o pântano chuvoso ao longe. Tenho que achar meu menino. Maluco. Fique aqui, eu e Iver vamos encontrá-lo. A partir de hoje vou mandar outra pessoa te dar as notícias ruins. Diz Iver enquanto vocês chafurdam na lama. Pouco depois vocês encontram o menino ao longe. Ele está puxando uma corda amarrada ao pescoço do bode, que está atolado até os ombros. O que foi, meninão? Qual é o seu problema? Você escuta a criança perguntar ao bode. Você está afundando. Qual é? Faz um esforço. Você tenta acelerar para ajudá-los, mas só resta a cabeça do bode acima da superfície. O bode está morrendo, coitado. O garoto volta a gritar: você é meu amigo, seu bode burro, você vai morrer. As lágrimas escorrem pelo rosto do menino com lama até o pescoço. Você está à frente de Iver, a metros de distância e com barro na cintura. Iver está afundando até o joelho. Solte o bode e venha pra cá. Não, o menino grita. Não vou sem... Ao tentar se afastar, ele escorrega e afunda sob a superfície da lama, levando o bode consigo. Você e Iver continuam em direção ao ponto onde os viram pela última vez, mas não estão mais lá. Após uma intensa busca, Iver detém você. Não adianta procurar se eles já morreram. Caralho, o garoto morreu, bicho. Não conseguimos... Caralho, morreu o garoto e o bode. Os civis e os Varus te seguem pela pior tempestade de lama que você já experienciou. Uma lamentável pausa de sua trilha na lama vem de uma mulher gritando: saia daí! Quem é você? Dois pantanosos nativos com roupas rudimentares que se camuflam com o pântano pulam da carroça de suprimentos, brandindo armas. Rugidos de ursos e outros pantanosos surgem ao seu redor. Fudeu. Porradaria. Vamos lá. Tira o Hakon. Eu deveria colocar o Eivind? Acho que não. Vamos colocar o Trygvi. Acho que eu vou colocar o Ludin. Vamos colocar o Príncipe Ludin, vai? Embora ele esteja nível 3. Acho que o Príncipe Ludin tá fraco, na moral. Eu vou colocar o Trygvi. Tira o Ludin. O Bardo eu não sei se eu coloco. Ele é até bom. Acho que eu vou colocar ele. Agora eu preciso de alguém que dê um dano em área muito bom. Ou alguém com escudo. O Mogre seria bom, esse velho aqui. Acho que eu vou colocar o velho. Vamos lá. A habilidade dele é provocar dor. Que causa ruptura. Eu acho que é bom ter dois gigantes aqui. Vamos lá. Tomara que dê tudo certo nessa merda aqui. Caramba, dois ursos! Esse é o povo do pântano, então. Esse é o povo pantanoso. Não vou começar do lado deles, não. Senão eu vou morrer. Vamos começar aqui. Pronto. Eu tenho... eu tô com penalidade por causa do debuff, né? Vamos usar vigia. Quem andar vai tomar flechada aqui. Já mata um. Esse povo do pântano é meio doidão, né? Vamos lá. Ah, rebati, otário.
digno de fábulas. Vamos bufar o cara. E dag skal varen heiður ætta vorra. Nossa, toma! Caramba, o dano é alto. Deixa eu ver. Vamos deixar o urso bem na merda. Ah lá, o cara joga machado. O quê? Morreu. Próximo urso a atacar é esse aqui. Caramba! Vamos correr pra cá. Cara, o urso não perde vida, ele é forte. Da mãe! Caramba! Acabou. Ninguém caiu, hein? E, cara, os ursos, eles absorvem dano. Eles são bem fortes, os ursos. Então esse é o povo do pântano. Se a gente... Alfinger's flame welcomes endless war. But why? Ok. Se a gente tivesse entrado naquela estrada... A gente teria sido pego pelo povo do pântano, tenho certeza. Mesmo agora, as chamas petrificadas ainda afastam nossos amigos Vars. Cara, muito bonito, né? São galhos de árvore, mas parecem chamas petrificadas. Posicionada de ponta cabeça no solo, uma enorme árvore projeta suas raízes petrificadas em direção ao céu. Todos os Vars, inclusive Ivern e Hakon, separam-se da caravana provisoriamente, passando longe da pedra sagrada de Baldring. A presença dos gigantes faz falta, pois paira no ar a sensação de serem observados. Leo, sabe alguma coisa sobre Baldring? Pouca coisa, mas o suficiente, diz o bardo. As chamas simbolizam a paixão que Baldring tem pelo fogo e pela guerra, sendo o primeiro um instrumento para o segundo. Quando os Vars estavam vencendo os humanos o primeiro grande conflito, foi Baldring quem ofereceu o fogo para o lado que estava perdendo
poder enfrentar os gigantes. Você levanta a mão e interrompe a história, tentando ouvir se há algo seguindo vocês em meio à chuva. Sem escutar nada, Aleo continua prendendo a atenção da plateia. Os humanos louvaram Baldrin pela dádiva do fogo, mas o deus só queria ainda mais guerra. Ele aponta para as silhuetas dos Varus à distância. Quando os gigantes e os humanos declararam paz, esta pedra sagrada foi abandonada. Ela ainda procura manter a terra chamuscada. Talvez sua sombra ainda seja capaz de matar, juntar combatentes e patrulhar a área. Você e um punhado de combatentes se distanciam dos membros do clã e logo surpreendem pantanosos desavisados, que aguardavam para emboscar a caravana. Não há tempo para avaliar as alternativas. Maluco, o pessoal é louco. Porrada, briga. Destruição, morte, tacar fogo nas coisas. Dá pra upar o príncipe Ludin? Ou não vale a pena? Deixa eu ver. Precisa de 15 pra upar a Letty pro nível C. Ah, não botei ponto nela, coitada. Vamos botar crítico aqui na mulher. Pronto. Confirma aqui. Olha, esse aqui upa com quanto? 13? Talvez. Ele ganha até uma habilidade nova, o Aegil. Os Vars não estão com a gente, os gigantes. Então vem o Eivind. Deixa eu ver. Quem mais poderia vir? O Eric bufa os outros, não bufa? O Eric é bem forte, mas eu não vou trazer ele, não. Vem a Irsa. Não, vem a Odlif. Peraí. Alguém tá precisando upar de nível aqui. Eu acho que o Rogan é melhor, porque ele tem a habilidade dele de sair rasgando. Vou até upar ele aqui. É uma habilidade até que boa. Ele tem os pontos do jogo anterior. Isso é engraçado. Beleza, upamos ele aqui. Rogan, o retalhador. Vamos lá. Eles esperaram a gente se separar dos gigantes pra atacar a gente. Ainda bem que a gente surpreendeu eles, né? E lá estávamos, cercados por... Olha lá o cara cantando. Cantando não, né? Ele tá... Ele é um bardo, né? Vamos ver quem vai andar, quem vai tomar a flechada. Caramba, direto no cara. Vocês têm uma ideia brilhante. Alguém? Ninguém? O cara tá morrendo de medo. Adeus. Eita. Digno de fábulas. Deixa eu ver aqui. Vamos arrancar a vida dos arqueiros. É a melhor coisa que a gente faz. Eita, fogo! Não, por aqui não. Não. Remendar. Eu vou usar o arco voltaico aqui. Vamos ver se eu acerto todo mundo ali em cima ou meu aliado. Ótimo. Paula.
Caramba, bateu em mim. Caramba, acabamos com a vida do maluco ali. Aqui é só bater, né? Eu vou usar a armadura em mim. Na real, eu vou bater. Tira a armadura dele. Nossa, vai matar o cara. Vamos ver o dano que vai dar isso aqui. Nossa. Aê! Todo mundo que anda toma tiro dela. Droga, deu dano no Eivind. Duas promoções. Então os pantanosos tentavam assaltar a gente e se ferraram. É, fazer o quê? Ainda bem que a gente não foi pelo caminho das pedras que o cara queria. Imagina ser emboscado. Após matar ou afugentar os pantanosos, você regressa aos membros do clã que ficaram sob a pedra sagrada. Ao recolher seus pertences, você esbarra em algo na lama e se curva para conferir o que é. Trata-se de um pequeno crânio com um laço amarelo amarrado aos olhos. Você o guarda na mochila sem pensar demais. Proteção do prematuro. Caramba, ganhamos reputação ainda. A chuva enfim cessa, mas o vento chega com toda a força. Você estreita os olhos e enxerga a vasta planície. Adiante. Não parece ter nada pra lá, diz Ivor. Já lá vem filha da puta falar comigo na Steam. Pera aí, galera. Não consigo nem responder, a Steam tá bugada. Nossa, a Steam deu um bug aqui ferrado. Não vou nem responder o cara, dane-se. A chuva enfim cessa, mas o vento chega com toda a força.
Você estreita os olhos e enxerga a vasta planície adiante. Não parece ter nada para lá, diz Ivor. O tom dele entrega tanto admiração quanto apreensão. O meu teclado deu uma bugada, porque não dá para mostrar para vocês. Eu tentei responder um cara na Steam aqui, o teclado ficou doido. Acho que é porque esse jogo não funciona muito bem em tela cheia. O solo volta a tremer de tal forma que os Yoks, apavorados, esticam suas correias até o limite. Nessas planícies onde não há nada além do céu aberto sobre sua cabeça, você se sente extremamente vulnerável. Um punhadinho de árvores e nenhuma montanha, diz Rakon, um tom debochado. Pelo visto, a única preocupação é o chão ceder sob nossos pés. Ele pouco se importa com sua encarada. É, ele tem razão. Grimthar almost looks forgotten by the rest of the world. Maybe those who live here have forgotten the rest of us too. Em uma planície logo no exterior de Grimthar, a caravana avista um grupo de criaturas que você presumia serem apenas lendas. Não acredito. Eles são... dois centauros empunham armas simples e de bronze, protegendo outros da espécie que exibem ferimentos e não conseguem se levantar. O tamanho da caravana os deixa nervosos. Preciso olhar de perto. Eu também. Vocês avançam uns 100 metros, exibindo todo sinal de respeito e amizade. Alguns membros do clã também se aproximam. O centauro pisoteia o chão com seu casco repetidamente. A fêmea, com a cauda chicoteando, brande uma lança. Maldição, a caravana está assustando eles. Todo mundo para trás. O seu berro súbito assusta a centaura. Ela arremessa uma lança que acerta o solo aos seus pés. Maluco? Muitas arqueiras disparam, mas os projéteis passam longe. Parem, chega de flechas. O macho diz algo no que parece uma enxurrada de consoantes e a fêmea abaixa a segunda lança. Só queremos ajudar. A cauda do macho balança. Você ajudar? A voz dele soa tensa e a boca tem dificuldades para conciliar as palavras. Tão alheias a ele. Sim, ajudar. Odleif dá lugar a Eivind após você pedir ajuda com um aceno. A fêmea parece apreensiva. A fala dela obedece à língua esquisita da espécie. O macho responde e se vira para você. Ajudar, Roek e outros. Eu vou tentar. Esse é certamente um primeiro. Os centauros que estão de pé abrem passagem, permitindo que Eivind se aproxime dos combatentes feridos. Caramba, maluco. Quase deu merda aqui, hein? Enquanto Eivind e Juno tratam das feridas de Roek e dos outros centauros, a caravana se acomoda no exterior da desvalida cidade de Grimthar. Ao que parece, o vilarejo está promovendo um pequeno festival. Alguns membros do clã cruzam a colina para desfrutar do evento, mas logo voltam mostrando decepção. Chamaram-nos de forasteiros, diz uma mulher. Não querem ninguém atrapalhando a festa da colheita de trigo. Mas os comerciantes aceitaram fazer negócios. Os membros do clã logo esquecem do ocorrido e voltam a se interessar pelos centauros. Alguns maravilhados, outros enojados. Caramba, velho. Que isso? Deixa eu falar com o personagem aqui. É algo sobre o irmão dele. O machadeiro loiro, um dos gêmeos oriundos de um vilarejo próximo a Skogr, golpeia a árvore tombada sem razão. Os cortes são perigosos. Rogun, está tudo bem? Ele olha feio pra você. Cadê seu irmão, o Mogun? Ele partiu com os Ravens. Eu me pergunto se devia ter feito o mesmo. Por quê? Segui teu pai por muito tempo e agora sigo você. Aonde isso me levou? Meu irmão foi embora. Minha esposa e filhos têm medo de tudo que vem. Inclusive medo de mim. Eu disse a eles que essas lutas constantes são temporárias. Mas isso está me transformando. Eu vejo nos olhos deles, no meu próprio reflexo. Eu achava que fazia isso para protegê-los. Mas se é para eles acharem que sou um monstro, por que continuar? Um dia eles vão valorizar o que você fez.
Sei não. Minha esposa diz que precisa de um homem que prefira ela ao machado. Acho que vai me abandonar. Não faço ideia de pra onde ela iria. Mas isso não é da minha conta. Só me diz que essa caravana afundaria se eu não lutasse na parede de escudos, que continuarei armado. Cara, e se a mulher dele largar ele? O irmão dele tá vivo. Nós precisamos do Rogun. Fique com sua família. Eu vou ser gentil. Rogun suspira aliviado e assente. Bem, eu ainda vou estar por aqui, mas vou estar brincando com as crianças. Obrigado, Alete. E tome cuidado quando estiver por aí em combate. Tá bom, o Rogun virou um civil. Tudo bem. Eu pensei que a gente fosse perder ele, mas não, ele virou um civil. Tudo bem. Agradecer. Você volta a olhar para Ubin e funga e sorri. O Skatat te agradece por ajudar o amigo dele, Roek. Aquela é a Dertril. Mas ela não está no clima de falar com humanos ou Vars. Não tem de quê. Queria te apresentar o Rakon. A cauda de Skatat golpeia as próprias ancas e ele curva a cabeça para Rakon. Vars, homens, mesma manada? Não, mas não somos mais os inimigos. Não via os centauros há séculos. Eles devem estar achando que os humanos e os Vals ainda querem se matar. O que aconteceu com Roesh? Roesh, guerreiro coragem. Proteger comida, machucado, muito. Ataque? Quem está atacando? Skatat anuncia diversas palavras no idioma dele. Trijekantai. Ele arregala os olhos, pisoteia o chão e aponta para o oeste. Você olha para Ubin. Não tenho a mínima ideia, mas com certeza não são amigos. Foi o povo daqui? De Grundar? Skatat olha para a direção de Rakon, que Rakon apontou. Ele balança a cabeça e aponta para o oeste novamente. Desconfiado, o rei dos Vals observa Skatat. O que te traz tão ao norte? Skatat mostra confusão diante da pergunta. Então Ubin lhe apresenta o mapa e aponta para Dalalonde e Grundar. Comida, nossa terra, pedaços. Rakon funga. Justiça. Não foram eles que mataram todos os cavalos, escrivão? Seus ancestrais, sim. Mas culpar as pessoas hoje pelo que aconteceu centenas de anos no passado, coisas que aconteceram antes delas estarem vivas, é a mesma coisa que acusar os humanos da caravana de provocar as grandes guerras. Como você sabe a nossa língua? Skatat fica apenas te observando. Você fala como nós, onde você aprendeu isso? Manada, comércio com homens lama. Deve estar falando dos amiguinhos da lama, os pantanosos. Vocês acharam a comida que queriam? Pouco tempo, acho. Outros dois levar manada sul. Em algumas palavras, ele arranha o casco no solo. Só esses dois, enquanto a você e o casal. Skatash, Roek, Derril ficam. Essa manada ajuda a sua manada. O quê? Agradeço. Skatat concorda em um movimento que usa quase o tronco inteiro. Homens, Vars, Centauros, mesmo manada. Engraçado. Ubin ri de forma contida e você sorri. Rakon simplesmente balança a cabeça e se retira. Caramba, então temos Centauros na manada agora? Descansa. Deixa eu vir aqui em Heroes pra ver quem tem aqui pra... Alá! Skatat, Roet e a mulher. Três centauros. Quais são as habilidades do Skatat? Atropelar. Atacar e recuar. Caramba, ele ataca e volta. Legal. Caramba, muito bom. O centauro faz uma investida a dois quadrados, até quatro quadrados de alcance.
Ele atropela e dá uma porrada. Deixa eu ver o Roet. Coice. Empurra até dois quadrados o inimigo. Todos eles atacam e recuam. Essa mulher aqui. Ponta envenenada. A cada rodada o inimigo perde um de força por causa do veneno da lança. Legal. E ela tem movimento livre. Ela se move dois quadrados ao invés de um por cada ponto de determinação que ela usa. Caramba, esse bicho é foda. Beleza, upamos a Alete aqui pro máximo que deu. Evitar um ataque. Isso aqui não é muito bom. Isso aqui não é bom. Deixa eu ver um negócio aqui. Perfuração. Vamos pegar perfuração. Pronto. Agora a Alete pode usar o item que eu peguei, que é isso aqui. Isso aqui é o quê? Protege da morte, menos 3 de armadura, esquiva dos ataques de força. Isso aqui é nível 7, cara. Alguns personagens não vão usar isso aqui. Determinação e força. O que que o Egil tá usando? Eu preciso de uns itens que buffam os personagens, né? Então isso aqui é nível 5. Vou botar no Egil. Ele tava usando esse daqui da bainha, né? É, o Egil tava com um item bem ruinzinho. O item dele era bem ruinzinho mesmo. Deixa eu ver quem é que pode equipar o quê. Pronto. Vamos indo. Deixa eu no mercado. Market. 7 dias de suprimento. Vamos pegar 2 dias aqui. Um dia, no caso, né? Vamos lá. Agora que Roet conseguiu se recuperar, dois dos centauros estão partindo ao sul para levar suprimentos ao povo deles. Qual é a ideia maluca que você está cultivando nessa cabeça, escrivão? Agora que o mundo está desabando à nossa volta, talvez seja a última oportunidade de viajar para o sul. O Ubin vai embora? Ouça o que você acabou de falar, o mundo está despedaçando. Não creio que um humano entenderia, mas vários velhos como eu têm coisas mais importantes do que meramente sobreviver. E a competição entre vários para ver quem vive por mais tempo? Eu sempre entendi que para fazer a diferença é preciso fazer algo, e não se esconder em um lugar seguro. Fora isso, presumo que Snorri não tenha sobrevivido ao ataque do Sander contra Grovheim. Talvez eu já o tenha vencido. Bem, sentirei falta das suas histórias, Ubin. Ubin, vai embora! Com sorte, terei mais delas para contar quando nos reencontrarmos, jovem. Vai levar seu capanga com você? Ficaria mais satisfeito se Gunulf ficasse com vocês. Aquela espada dele certamente chamará o tipo errado de atenção. Você atrairá as atenções erradas, queira ou não. E aí, quem te protegerá? Sou velho, não burro. Já aprendi alguns truques para manter minha cabeça grudada no meu pescoço. O Varo mais jovem dá de ombros e sai andando em busca de comida. Então fique bem, Ubin, e junte-se a nós se puder depois. Já sabe para onde estamos indo. Não se preocupe comigo. Só não morra antes de levar todos até Arberhang. Adeus. O escrivão se despede de outras pessoas antes de partir com o centauro. Cacete. Ubin vazou. Tchau, Ubin. O governador se adianta até você e pede um instante do seu tempo. O guarda-costas o acompanha em silêncio. Está cada vez mais difícil, não está? Ficará cada vez mais difícil até chegarmos em Arberhang. Pare de se enganar, menina. A capital será um campo de batalha diferente, mas ainda assim terá um campo de batalha. Pare de me chamar de menina. Então pare de falar como uma menina. Prepare-se para lutar, para lutas difíceis e para ouvir mentiras. Prepare-se para o que há de pior nos outros. Você olha para Dagr, o guarda de Ruga. Ele está sempre feliz assim? O homem fica em silêncio e só interrompe a encarada para piscar. Ouça, eu não vim aqui para te ofender. Então por que tenho a impressão de que você está fazendo exatamente isso? O governador está pronto para reagir, mas ele se acalma.
Guie-nos por essas terras inóspitas e tente não adotar mais nenhum vira-lata, pode ser? Ele olha com desdém para os centauros antes de abandonar você. Caramba, eu até tinha me esquecido desse cara, ele quase morreu lá atrás. Certos tecelões andavam mais felizes que o de costume. E agora você descobriu por quê. De trás de uma carroça surge Aleo, conduzindo crianças fantasiadas, algumas com chifres amarrados à cabeça, enquanto uma menina ruiva veste uma capa verde igual a sua. Um menino está usando uma capa vermelha e porta um machado. A caravana toda se reúne para assistir a performance. Os jovens atores se protegem atrás de um pequeno muro e traçam planos sobre o exército de dreads, que se aproxima. Quando um pano preto se desenrola diante dos atores, um jovem de armadura vermelha se levanta e berra: Belover! Trata-se de um reencenamento da Batalha de Bosgard. Continuar assistindo. Uma garota de cabelo escuro que porta uma lança diz: Não receberemos ajuda do governador. Estamos por conta própria. Parte da plateia gargalha, enquanto Ruga encara o bardo. Os jovens Hook, Alet e Var avançam contra o feroz Belover, atacando e rechaçando. Por fim, uma menina vestida como Juno entrega a flecha prateada a Hook. O caçador abraça Alet e atira a flecha. O Belover urra. Ficar para assistir o final. O Belover agarra Hook pelo pescoço e solta um grunhido. Você sente os olhares da plateia se voltando a você quando Aleo e um tecelão atiram a bandeira da caravana sobre a cena, como se fosse uma cortina. Quando a bandeira baixa, uma versão mais jovem sua se aninha nos braços do menino que interpreta o seu pai. Os demais atores formam um semicírculo ao seu redor e cantam uma música familiar. A plateia engrossa o coro e uma fila espontânea se forma, todos querendo tocar os seus ombros. Caramba. Ainda ganhei reputação. Um grupo de 20 humanos magros e sujos abre caminho para que a caravana passe. Por favor, suplica uma menina. Tem comida? A mãe, desviando o olhar, puxa a garota pelo braço para calá-la. Olha. O que estão fazendo aqui? Queimaram nossa casa, diz um homem tossindo. Os covardes não tinham nem bandeira. Agora a gente quer achar um lugar seguro para recomeçar. Eles vão me roubar. O mesmo aconteceu conosco, mas infelizmente não temos comida para dar. À medida que você passa pelas pessoas, você escuta palavras de agradecimento logo atrás e compreende que alguns dos seus membros do clã doaram da própria comida para eles. Talvez o grupo sobreviva com isso. Talvez. O máximo que consigam seja prolongar o próprio sofrimento. Tá. O meu clã deu comida. Não fui eu. Tudo bem. Eles deram suprimento, mas ok. Adiante, a caravana para imediatamente. Já é a segunda maldita ferradura que esse animal perde hoje. Praguejo responsável pelo Yox. Levará tempo até cuidar do Yox, então você decide montar acampamento. Enquanto a maioria dos civis dorme ou se afoga em bebidas, Juno pede um momento a sós com você. Estou surpresa, Alet. Você conseguiu manter o equilíbrio mesmo após situações difíceis? Agradeço. Sem querer castigá-la com mais comparações, mas você me faz lembrar do seu pai na Pedra Sagrada de Straves. A determinação. O que aconteceu lá? Seu pai encarou os próprios medos e caminhou em meio a milhares de dreads para obter a única arma capaz de derrotar o Belover. Isso é incrível e assustador. Não tenho certeza se eu seria capaz. A Valka mostra para você um sorriso materno. Nem ele. Juno aguarda pacientemente sua resposta. Diga que a morte dele valeu de alguma coisa. Não posso. A morte do Hulk foi uma infelicidade. Mas a vida dele era muito importante. O povo que ele trouxe de Skog, incluindo você e todos que foram encontrados pelo caminho,
está sendo moldado para aquilo que será necessário no futuro. Os tempos de paz acabaram, surgindo agora os de sobrevivência. Talvez Arberhang seja o melhor abrigo para a tempestade iminente, mas o povo dali é acomodado, depende de mais de uma sociedade que deixará de existir. Por causa dos dreads? Em parte, mas principalmente por causa da escuridão vindoura que empurra os dreads. Olha, você fala dessa escuridão, mas ninguém nunca viu. Você já viu os sinais de sua chegada. Incontáveis dreads. As montanhas se partindo. É uma força além de tudo já visto. Queria eu reconhecê-la melhor, mas até o conselho dos Menders está às cegas. Não entendi como você foi se envolver nisso tudo. Há vezes em que penso que é tudo minha culpa. Noutras, já não sei se eu poderia ter impedido. Ela percebe sua expressão de espanto e tenta elaborar. As circunstâncias do meu envolvimento são confusas, no mínimo. Mas você e eu temos algo em comum. A cada dia descobrimos melhor o que fazer. Só o futuro diria se fui o vilão ou o herói. Por que eu? Não tem quem aprenda a liderar a caravana. Olha, a verdade, acho que essa dúvida dela é porque a gente tá com ela, né? Se o Hulk tivesse vivo, nós teríamos outro diálogo bem, muito mais, sem a dúvida de ser o líder, né? Essa é a aprovação da Letty, né? Ela é muito jovem. A verdade é que sim, outros poderiam estar em seu lugar, mas no fim escolheram seguir você e sua bandeira. Se você não mostrasse virtudes, teria sido substituída. Pelo visto, não tenho nenhuma voz no assunto. Pelo contrário, cada decisão tomada por você acaba se tornando sua opinião nesse assunto. Você faz o possível para manter todas essas pessoas a salvo, como se elas fossem parte de seu próprio clã, o que é raro, mas muito importante. Paciente, Juno aguarda sua resposta. Agradeço, melhor eu ir ajudar os outros. Antes que se vá, tem um assunto que eu preciso tratar com você, a serpente. Os tremores e o abismo em Orbsnarl me preocupam bastante. É a mim e a mim também. Se porventura aquela criatura formidável reaparecer, não tente detê-la. Só um poder ancestral seria capaz de afetar a serpente. Se você encontrá-la, fuja. As palavras te dão calafrios e você simplesmente assente diante da ordem. Ok. Treinamento. Temos novos personagens. O que tem pra me ensinar? Muita coisa. Nunca vi um Mender com tanto poder quanto esse Eivind, diz Sven. Mas depois de observá-lo por um tempo, aposto que eu poderia te mostrar como fazer melhor com aqueles raios dele. Vamos lá. Nós temos dois treinamentos, né? Deve ter o Eivind e o Centauros. Faça uma cadeia de raios acertar 3 inimigos ou mais. Acho que dá. Eu acho que aqui vai acertar 3 inimigos ou mais. Deixa eu ver. Ah, 2 só. O arco voltaico, ele vai em uma linha meio torta, não é? Se eu não me engano. Agora dá. Eu acho que agora dá pra fazer o arco voltaico. Vamos ver. Caramba, só 2, bicho. Não vai ser fácil fazer isso aqui. Eles têm que ficar alinhados, bem alinhados aqui. Vamos recuperar a armadura do cara, pronto. Nem agora dá pra fazer a merda do arco voltar, que eu vou vir pra cá. Acho que agora dá.
que agora dá, hein? Não, jogo. Ei. Vamos ver. Ah, caralho, gastei à toa. Deixa eu vir aqui. Se eu der o ariete aqui e empurrar geral. Empurra ele. Quando os caras se juntarem aqui, dá pra fazer o arco voltar, que eu acho. Vamos ver. Aê! Deu certinho. Pegou no cara, na mulher e no gigante. Bem tranquilo esse objetivo aqui. Não tem mais lição? Caramba, eu pensei que ele tivesse alguma lição. Não tem mais o que fazer. Vamos vir aqui em Heroes. Ver quem dá pra dar upgrade ou não, né? Talvez seja bom. Deixa eu ver esse item aqui. O Ivor tá usando um item bem forte aqui que não dá. Por que que o jogo não deixa ver? Ah, é o cinto dele que dá ruptura, né? Protege de ruptura. Eu acho que é bom ter mais de um personagem no nível 6. Vamos lá. Vamos pegar robustez. Pronto. Agora tu não morre mais pra dano de força. Eu tô nível 7 com ele aqui. Vou colocar isso aqui nele. Por enquanto parece útil. Esse cinto que dá ruptura é até bom. Acho que eu vou colocar nesse maluco aqui. O cara da lança, ele é até bom, mas cinto de ruptura é melhor. Deixa eu botar nesses centauros aqui o crítico. Vamos vazar. Não tem mercado. Simbora. Os batedores avisaram que há movimentos sutis ao redor da caravana. Estão nos seguindo, nos estudando, talvez, ela diz. Não dá pra saber quantos são. Eles parecem sumir quando viramos o olhar para eles. Me avise quando de fato avistar... Caramba. Reuni combatentes para patrulhar com você. Você resolve tomar as rédeas da situação e reúne alguns combatentes. Enquanto a caravana avança, seu pequeno grupo dá voltas no entorno, conferindo afloramentos rochosos e arvoredos. Mesmo sem encontrar nada, você não consegue deixar de achar que a batedora estava certa. Tá bom. Pelo menos eu chequei, tá? Pelo menos eu olhei. A arqueira Nidia atrai sua atenção por estar completamente imóvel, analisando o horizonte. Deixa eu adivinhar, você avistou mais grama. Ela se vira para você, mas não há sorriso ali. Dredges, ela diz em tom baixo. Como pode isso? Você pergunta. Não ousando duvidar do que ela vê. A gente não os despistou no abismo? Você percebe o rastro de poeira no horizonte, o que significa que eles também enxergam o rastro deixado pela caravana. Eles seguem pelo mesmo caminho que vocês até Lundar. A Valka se desloca até seu lado e diz: era isso que eu temia, as fendas ao longo do caminho do leste. Está parecendo aquela maldita fenda em Sigholm, diz Rakon. Os dreads simplesmente transbordavam dela. Quer dizer que eles podem? Juno completa sua pergunta. Aparecer praticamente em qualquer lugar? Sim, mas nada de deixar a caravana em pânico. Vamos seguir em frente. Lundar,
The Archer's Haven, home to the finest fletchers in the world. Though it appears beset with war. Eu espero não ter problema aqui. Tem centauros aqui. Caramba, tem uma guerra. Parece que os dreads também estão atacando a cidade. Maluco! Tudo junto! Porca capada! Isso é péssimo! Diz Rakon. Lundar está sendo atacada pelos dois lados e não aguentará muito. Quando você nasceu, Rakon já havia travado muitas guerras e por isso o olhar apreensivo dele é tão preocupante. Sempre disseram que os centauros não se dão bem com muros porque... costumam lutar em campo aberto, ele diz. Ubin é o único que tem idade para saber pessoalmente. Mas isso pouco importa, porque o muro não será nada para os dreads. E se os dreads derrubarem as muralhas, ficaremos sem defesa dessas planícies? Diz Iver. Mas o que os centauros querem? Todos os olhares viram-se para Roesh, Derdril e Skatat. Os três centauros da caravana apontam e discutem exaltados, usando o próprio idioma. Derdril acena com a cabeça para Roesh e arreganha os dentes. Você se surpreende com a fúria primitiva manifestada no semblante deles. O casal se parte sem qualquer aviso, avançando contra os centauros invasores. Caramba! Mesmo que Skatat tenha ficado para trás, está claro que ele deseja se juntar a eles. Mas aguarda sua decisão. Eles que se matem, grita Odleif, que acompanha Roesh e Derdril sem pensar duas vezes. Iver suspira. Ela já perdeu a compostura com esses novos integrantes da caravana. Acabará perdendo a vida também. Ele se vira pra você. Podemos escolher entre atacar os dreads ou os centauros. Ou nos separar para enfrentar os dois. Se você estiver com tendências suicidas. Se for pra separar, meus vals atacarão os dreads, diz Rakon. Somos bons nisso. O Ingvar pode trazer o que bem entender. Pode fazer o que bem entender. Ele sempre foi assim. Você avalia as opções. Cara... Skatat, por que eles saíram daquele jeito? Skatat morde os lábios e joga sua crina para a direita. Voltar à luta? Ou ele está nervoso escondendo, ou ele não consegue achar as palavras certas. Rakon cospe. Nós não temos muito tempo para entender os pisoteios e batidas de cauda dele. Vamos defender a aldeia contra os dreads. Odleif terá que se virar sozinha, você grita. Cara, Odleif vai ficar sozinha? Temos que deter os dreads aqui mesmo. Rakon conduz os combatentes e os Val por uma fenda no muro, em direção à intensa batalha. A Odleif vai morrer! A tropa que você treinou parece ter mais ou menos o mesmo tamanho das tropas inimigas. O resultado está em aberto, mas vencer aqui protegerá a maior parte dos seus civis. Ouça-me, diz o governador Ruga. Meu homem, o Darg pode chegar por trás dos dreads e acabar com eles, mas precisará de ajuda. O príncipe Ludin está por perto quando ele fala e se prontifica. Eu posso ir. Já basta de me protegerem. Não é esse tipo de rei que desejo ser. Você olha para Rakon que só dá de ombros. Não, vamos ficar juntos, velho. Separar não, já separou demais. A Odleif foi para um lado. Não. Seria uma maldita carnificina contra a caravana, diz Ruga. Achei que você quisesse poupar vidas. Deixe o Darg ajudar, é pra isso que ele serve. Eu já tenho soldado suficiente. Ignorar Ruga e enfrentar o inimigo. Você assente para o rei dos Vars, que ergue o machado e brada. Atacar! Maluco? Não posso. Não posso sacrificar a vida dos outros. Eu vou levar o Eivind. Eu vou tirar... O lanceiro fica. Deixa eu ver aqui. Pronto, o lanceiro fica, ganha bônus. O lanceiro fica. Pega bônus aqui. O Egil fica. O Ivern fica. Eu vou tirar...
Eu não sei se eu tiro. Eu vou deixar o Racon, né? Obviamente. Ah, eu posso levar o Centauro, né? Sai o Bardo. Vamos levar o Centauro pra ver como é que ele luta. Eu vou levar dois gigantes, na moral. Eu vou deixar o Mago aqui. Eu vou tirar o. O Lanceiro fica. Putz, agora eu tô em dúvida. Eu vou tirar o Aegil. Eu vou levar o Wyvern. Parece ser uma batalha difícil. Vambora. Será que a Odlyth vai morrer por ter ido sozinha? Vamos lá. Vamos ativar aqui o Vigia. Quem aparecer vai tomar a frechada. Centauros tem pouca armadura. É bom vir pra cá pra arrancar a armadura dos grandões ali. Vamos consertar a armadura do Wyvern, que tá baixa. Por causa do item, né? Ih, não recuperou não. Ele tem um limite mesmo. Ele tem um limite de armadura, ele vai ficar com a armadura limitada ali. Aquele bicho tem 15 de dano. Será que ele vai me matar? Vamos ver. Eita, tomou. Beleza. Eu tenho robustez, eu evitei o dano dele. Vamos pra cá. Vigia de novo. É melhor ficar no modo vigia do que avançar sem pensar. A gente vai morrer. Caramba, ele bate. Olha, dá pra. Olha isso, cara. O centauro é muito bom. Legal. Tirar a vida desse grandão aqui. Ele vai ficar inofensivo agora. Vai dar dano nenhum esse grandão agora. Vai aparecer mais. Eita, apareceu mais ali. Vamos vir aqui com a personagem. Vamos dar um tiro aqui. Quebrei a armadura de todo mundo. Estilhacei eles. Thank you.
cara. Pegou no meu grupo, cara. Que merda, cara. E mais dread vindo. Olha lá. Tem alguma coisa aqui no meio que vai explodir a gente. Eu tenho que sair daqui. Beleza, agora dá pra ir pra cima. Vamos lá. Caramba, não matou. Aqui no meio tem uma parada que explode, ó. Tem que tomar cuidado. Ovo? O quê? Bagulho aquele ali. Será que eu vou acertar o Wyvern? Caraca, mais dread, bicho. Caraca, mais bicho, mais ovo de espreitador. Quero que apareça o espreitador aqui, cara. Aquele bicho que fica invisível. Aquele bicho, ele vai acabar com a gente, não vai? Quebrar esse ovo aqui para não ter espreitador. Boa, o centauro foi promovido. Eu vou correr para cá. Recupera a armadura do Racon. Yeah.
vou andar. Deixa eu vir pra cá. O Ivern é muito poderoso, cara. Ele não tá morrendo pros ataques. Vou tirar a vida de geral. Eles vão estar fraquíssimos, não vão conseguir matar a gente. Morreu e os ovos sumiram. Vou usar o centauro agressivo agora. Vamos arrancar a vida daquele lá. Pronto, não vai dar dano nenhum. Os caras aqui vão matar, não tem o que fazer. O centaurinho vai cair no chão. Morreu. Aê. Só o centaurinho caiu no chão. Olha lá, reputação.
Eu acho que desse jeito é melhor. A gente correu menos risco por combater diretamente do que por tentar aquele plano ousado daquele cara lá. E a Odleif sumiu. Aonde tá a Odleif? Ela correu atrás dos centauros. Seu exército massacra os inimigos restantes. Gritos de vitória ecoam enquanto você para um instante e se recompõe. Não acabou, diz Rakon. Os dreads era só uma das partes dessa guerra. Ele gesticula para algo atrás de você. Você se vira e avista Odleif, sendo carregada por Roesh, ensanguentado, e Derdril mancando. Os três cambaleiam até você. Foi burrice minha, eu sei, ela diz. Os aldeões ajudaram como podiam, mas os centauros são tão ágeis, ela cai de joelhos exausta. Ela vai morrer? Você encara a destruição à sua volta, o desperdício de vida, e tenta buscar algum sentido naquilo. Antes que você possa recuperar o ar, um homem mais velho aparece aos berros. Eles arrombaram as defesas! Aqueles monstros angulados e sarnentos entraram na vila! Os centauros? Você pergunta. Tanto faz o nome que você dá, ele grita. Mas estão por toda parte, atacando as casas, o mercado e até o povo rico que se escondeu no salão. Ele cospe ao mencionar o último grupo. Depois daquele último combate, deveríamos ficar juntos, diz Mogre. Só dá pra salvar um dos lugares, mas é melhor que nada. Você entende a preocupação, a precaução dele e constata que é impossível estar em todos os lugares ao mesmo tempo, mas que talvez consiga salvar dois lugares se vocês se dividirem. Antes que você responda, o velho aldeão diz, tem muitas famílias nas casas e os suprimentos estão perto do mercado, mas te imploro pra salvar os moradores, eles são a alma de Lundar. Olha, vamos salvar o máximo possível, se separem. O rei dos Val chacoalha a cabeça. Tomara que você tenha treinado, ele diz. Nossos soldados mais fortes não podem estar em dois lugares ao mesmo tempo. Acho que vale misturá-los com menos experientes. O raciocínio dele faz sentido. A residência e o mercado? Eu vou tentar salvar o salão e as residências. O mercado é importante também, não é? Vamos tentar salvar o salão e as residências. Salvem as famílias e o salão, você berra. E outros acompanham sua iniciativa. Bom, os personagens foram separados, né? O centauro lutou bem. Mas será que o centauro é uma boa, Vim? A Odleif tá ferida, mas não morreu. Ok. Os personagens não morreram. É bom saber. O Ivar é muito forte. Deixa eu upar o Rakon. Ele tem uma segunda habilidade. Tempestade. Pronto. O Rakon agora tem tempestade. Ele gira e... GG. Robustez. Pronto. Ele resiste até 3 de dano de força. Forte pra cacete. Eu vou dividir. Eu vou tirar o Ivern. Eu vou colocar, sabe quem? Eu vou colocar... O Mogre. O Mogre talvez seja melhor aqui. A gente não joga com ele faz um tempo. Ele é tanque. Ele vai aguentar as porradas tudo aqui e vai sobreviver. O que tem aqui que pode ser de nível 4, hein? Pronto, perfeito. Eu vou tirar o centauro que se feriu. E eu vou colocar... Deixa eu ver... Mais um arqueiro talvez seja bom. A Nid, que é fraquinha. Vamos colocar a Nid pra ela upar de nível. A Nid é franco atiradora. Tomara que não seja uma luta ruim. Se for uma luta difícil, ferrou. Nossa, centauros. Ok. Eles têm pouca armadura. Eles parecem mais fracos do que os inimigos regulares, né? Vamos lá. Como eu tenho mais dano do que o bicho tem de armadura... Ah lá, resistiu! Vamos causar dano no centauro normal aqui. Eita, maluco! Uh,
Vamos recuar com esse cara aqui pra ele não se ferrar. A armadura tá ok de todo mundo. Vamos remendar a nossa aqui. Ah, não dá pra remendar a própria armadura, não. Eita! Bicho, corre! Caramba! Ainda bem que eu tenho robustez. Você tá fudido, centauro. Você vai morrer agora. Você não devia ter batido no Racon. Tira a armadura dela. Atira aqui. Nossa, toma. Caraca, o velho não apanha. O velho não sofre nenhum dano, ele é muito forte. Deixa eu vir aqui. Tirar o máximo de vida aqui. Caramba, para de acertar o maluco aqui, bicho. Caramba! Deixa eu buffar a armadura do cara que tá... Ou eu faço um arco voltaico aqui. Vamos fazer um arco voltaico aqui. Quer dizer, vai acertar só dois, né? Acertou um só! Caramba! Centauro ignorante. Como esses centauros se mexem muito, eu vou ativar vigia. Morreu. Vou tirar a armadura do bicho pra matar com outro personagem. Matar ela com o nosso mago, vai. É bom não arriscar o personagem fraco. Ninguém vai upar de nível, mas ninguém morreu. É bom que ninguém caia. Vai ter mais uma batalha agora, né? Ah lá, beleza. Irsa, Gnulf, Ivern, Ludin, o Bardo, e eu vou estar levando o Egil.
Porque o Egil é tanque, né? O Gunnulf vai atacar no, na frente do Ludin. Ok. Eu vou upar o Ludin porque ele tá muito fraco. Só por isso. Só por isso. O resto dos personagens, ok. Não sei se isso é bom. Tem umas paradas aqui que eu não sei se vale a pena pegar. Vamos pegar a armadura pro Ludin, pra ele não morrer, o príncipe. Vamos lá. Porrada. Só tem boneco roubado. Caraca, tem fogo no meio, bicho. Melee, ranged, vamos vir aqui. Os centauros estão matando todo mundo? Eu acho que eu vou ter que impedir essa chacina, né? Infelizmente, os centauros estão loucos. Eu vou buffar a Irsa. Ela é mais fraca que os centauros. Beleza. Arrancar uma vida de geral. Caralho, tomei um coice. Vou pra cima. Será que eles vão virar tudo em mim? Eu acho que eles vão virar tudo em mim. Caramba, eles atacaram um seguido do outro, né? Beleza, reduz o dano aqui. Esse cara aqui vai morrer. Caramba! O bardo vai morrer, bicho. Não!
you all know the bard and the song. Nossa, Marra, morreu! Ai, o bardo caiu. Deixa eu ver. Ogo de novo. Ainda bem que a Irsa tá no grupo, cara. O que importa é o príncipe Ludin, né? O par de nível. Tomei. Será que ela vai me dar coice? Se ela me der coice, eu vou apanhar. 70% de dano. Cara, eu vou vir aqui. Passa pelo fogo. 50%. Será que acerta? Ah! Empurra pra cá. Mata ela, Gunuf. Morreu. Só o bardo caiu. Ok. Foi bom, foi bom, foi bom. O Aleu se feriu. Ok. O que você fez aqui, o velho diz, mas acaba perdendo a voz. Você salvou todo mundo que podia, mesmo aqueles que acham que são melhores do que o resto de nós. O velho sorri. Vai ser difícil ficar sem a reserva de alimento do mercado, mas vai dar tudo certo, obrigado. Caramba, eu tô sem comida, velho. Ivory e Racon se aproximam de você. Ambos aparentando estar tão cansados quanto você. Não sei como que tantos de nós chegaram a sobreviver àquilo. Nunca achei que fosse ver centauros a minha vida. Quem diria enfrentá-los? E os dreads? Pareciam desesperados. Lutando como nós, você quer dizer. Como se eles já não tivessem mais nada a perder. Nem me preocupei com o grande Ingvar do nosso lado. Como que vamos falhar? Ivor olha para você e resmunga. Aceite, Ivor, você é uma lenda. Oh, e o que você é? Vamos ver se vai gostar quando chegarmos a Arberhang. Depois me diga como se sente quando os outros começarem a agir como idiotas, só para estarem próximos de você, Sundricida. Não vai nem conseguir ir na moita sem que digam que foi um milagre dos deuses. Isso é nojento, Ivor. Concordo, e é constrangedor também. Era pra ser um momento privado. Racon ri da expressão de sua cara. Bem, duvido que alguém na capital saiba sobre o que aconteceu em Bosgard. Juno inesperadamente se aproxima do seu grupo. As notícias encontram um jeito de chegar aos lugares mais depressa que as pessoas. Não seria surpresa se a capital já soubesse da sua chegada. Por falar nisso, a gente devia estar pensando sobre o nosso próximo passo. Concordo. Infelizmente, toda essa guerra custou muito para a caravana. Lundar, ou o que sobrou dela, é indefensável e permitirá que todos consigam um merecido descanso. Não tenho nem o que discutir com a Valka enquanto a isso. Eu não tenho a menor pressa de entrar na antiga floresta. Já ouvi coisas muito estranhas sobre o lugar. Tudo vai ficar bem. Você olha para a Valka enquanto os outros se distanciam. Ela não parece conter a mesma confiança de antes. Capítulo 11, onde o inimigo espreita. Caramba, que episódio bom, galera.
Bom, eu vou encerrar por aqui. Descanse em paz, garotinho com o bode. Eu queria ter salvo você. Fui!